Modelar em três dimensões te dá possibilidades infinitas. Dominar as ferramentas desse processo é uma etapa fundamental. A ideia aqui é que você crie seus próprios modelos em 3D, com ferramentas de modelagem, iluminação e renderização. Todos podem usar o 3D como um recurso criativo. Designers, artistas, ilustradores, seja qual for a sua área de atuação. Eu sempre me interessei por efeitos visuais e animação. Hoje eu me dedico ao Blender pela sua alta capacidade, qualidade de produção e custo zero. Meu nome é César Augusto, eu sou professor e consultor na área de computação gráfica 3D. Modelagem 3D é muito simples. Me acompanhe, que eu vou te ajudar nessa.